Ah, eu tô em todas B, beijando outra C. Vai me procurar, não vai me encontrar. Foi você quem quis terminar, foi pra balada pra apagar tudo entre nós. Você achou que eu ia ficar sofrendo, vendo suas fotos e bebendo. Achou errado, eu vou sair também. E se você pedir pra voltar, te dou três motivos pra me esquecer. Afinando, quem não quer sou eu, por quê? Até de madrugada, beber com a rapaziada até o amanhecer. Se você pedir pra voltar, te dou três motivos pra me esquecer. Afinando, quem não quer sou eu, por quê? Brother, seja bem-vindo aí. Vamos falar hoje do Lucas Esteves, que mandou o material dele pra gente. Vamos ver quem vai falar primeiro. Fonzari de novo. Deu coroa de novo. Vai falando aí que eu vou pesquisar a fanpage dele aqui. Cara, eu gostei. Achei que tá bem produzidinha a música. Gostei do arranjo. Tem umas músicas que tão, o pessoal tá usando bastante agora. Acho que tá bacana, tá no caminho. Senti um pouco de, talvez, uma linearidade demais, assim, na voz, no jeito de cantar. Achei que ele faltou um pouco mais de interpretar mais o que ele tava... Não passou essa, sabe? Não passou aquela energia. Mas eu achei que no contexto geral tá bacana, cara. Tá bacana, tá no caminho. Tá legal. Eu senti caminho. Falta de chegar um pouco mais, não no áudio, na voz. Eu senti falta da imagem dele. É, no clipe, né? É, o que eu acho assim, ó. A tua persona... O que é a persona artística? Vamos desconstruir isso aí primeiro. Se você pegar o cara do Metallica, joga, sei lá, pega o vocal do Metallica, joga lá no baterista, qualquer músico, joga lá no Google e vê como que é o cara no dia a dia dele. Provavelmente ele tá com uma roupa, ele tá com um look diferente do que ele sobe no palco. Porque a hora que ele sobe no palco, ele é um artista, ele precisa estar rotulado como artista. Aqui eu senti que você tá no caminho, tipo, você tá com um look legal ali, talvez colocar alguma coisa que fosse um pouco mais icônica. Saca? Por exemplo, Michael Jackson usava luva. Se for pegar Madonna, tem outra. Cada um tem seu ponto. Saca? Se pegar o Sorocaba, usando o exemplo do sertanejo. O cara canta com chapéu. Cantou muito tempo com chapéu pra depois tirar o chapéu. Luan Santana vai ter a marca dele. E assim vai. Ter não só a marca na identidade auditiva, que o seu som tem que ser um pouquinho diferente. Você pegar todas essas duplas. O Vitor e Léo, por exemplo, tem uma pegada mais folk. Fernando Sorocaba tem uma pegada mais country. Luan Santana tem uma pegada mais pop. E por aí você vai. Você consegue achar os subnichos. Você precisa ter isso no seu visual também. O que mais que eu observei?
A capa do Face tá legal, mas do YouTube tá ruim. Do YouTube a sua capa tá cortando ali, corrige isso. Não tem links no seu YouTube, precisa ter link pra sua fanpage e pra seu site, apesar de que eu acho que você não tem site, né? Mas que mais? Você precisa postar mais. Faz 2 meses que você postou no YouTube, mas você posta uma vez por mês. Você precisa postar mais, você precisa produzir mais conteúdo. Ah, Gabriel, mas eu não tenho conteúdo. Brother, você já tá postando cover, tem cover seu ali no YouTube. Continua postando cover, até que você tenha conteúdo seu pra entregar. É, hoje em dia tá fácil, né? Qualquer um tem acesso a um celular, um violão, faz alguma coisa cover, faz. Mesmo que não seja uma super produção. Sim. Mas é legal você tá sempre postando material. Aquela história de estar sendo visto e você tá criando uma fidelidade com o pessoal que tá no seu canal, né? Que Sim. tá buscando o seu som. Mas é o que ele fez isso. Tem os vídeos dele, tem covers, que são assim, sem produção. Uhum. Só câmera, mas aí ele parou. Precisa continuar isso aí. Bom, é isso aí, galera. É isso aí. Lucas Esteves, parabéns aí. Sucesso. Isso aí. E espero nos vermos numa próxima oportunidade. Valeu. Valeu.